Buenos dias, malta, e sejam muito bem-vindos aqui a mais um vlog no meu canal. Bem, aproveito já para te relembrar que se já não é a primeira vez que vês os meus vídeos e gostas de me seguir e ainda não me segues, aproveito este momento para carregar no botãozinho vermelho aí em baixo e subscreve o canal, ativa também as notificações para não perderes nenhum vídeo e bora lá começar mais um dia da minha vida. Então, malta, é assim, queria fazer aqui um update, bem, primeiro update da borbulha, ok? Lembram-se da borbulha de ontem? Está assim, porque entretanto ela estava branca, eu não aguentei e espremi e ficou assim, pronto, é a vida, eu sou dessas, nunca tenho borbulhas, pois precisamente num dia romântico como o de hoje, tenho logo uma borbulha no queixo, mas pronto. Update, já tirei o penso, porque eu não consigo estar com coisas em mim muito tempo, então já tirei o penso grande de ontem, vocês lembram-se. Ah, pronto, para quem não está a perceber, isto é o update do implante Implanon que eu coloquei ontem no braço. Pode haver alguém que vos tenha escapado o vídeo anterior, por isso, pronto, eu coloquei um Implanon novamente no braço e hoje é o primeiro dia? Não, é o primeiro dia, é o segundo dia. Pronto, vai fazer 24 horas, acho, 5 da tarde, mais ou menos, que foi a hora que eu coloquei ontem o aparelho. Ai, estou a ver agora que ainda não pus brincos, não pus nada. E pronto, tinha aqui um penso grande, mais compressivo e tinha um pequenino, entretanto tomei banho antes de tomar banho, tirei o grande e depois olhei para o pequenino e pensei, não, vou tirar já também o pequenino. Então, deixem cá ver assim se dá melhor, não sei se vocês conseguem perceber, mas pronto, aqui foi o buraquinho onde entrou para ali e o aparelho está aqui assim nesta zona. Não sei se vocês conseguem perceber, está com uma ligeira nódoa negra, é mesmo muito ligeira. Deixa eu ver se aqui a luz dá para perceber melhor. Não, nem dá para perceber. Eu acho que até está um bocado a desaparecer. Acho que se calhar até está a desaparecer a nódoa negra. Hoje de manhã, quando eu tomei banho, estava. Notava-se. Ai não, nota-se. Eu estou ali a olhar para o espelho e consigo perceber. Ai, estou muito mal hoje. Estou a filmar-me toda mal. Olha o carro, já até me assustou. Não, mas que estranho, eu não sei se vocês conseguem perceber, mas pronto. Eu olho para o espelho e vejo a nódoa negra, mas a filmar não se vê. Olha, não sei, se calhar é na câmera que não vejo e depois quando estiver a editar nota-se perfeitamente, não sei, olha. O que é que vai acontecer hoje? O Carlos já fez deixar os meninos à escola e eu pronto, para além de colocar os meus brincos e o meu relógio, etc, já estou pronta, pronto. Com a mesma roupa de ontem, também sou dessas. Não está suja, para que é que eu vou pôr outra? Nem tenho tempo para pensar em roupa, vou mesmo com a roupa de ontem. Então, o top da Zara, estou com estas calças, também vou pôr em cima do bonequinho. Pronto, vamos ver aqui a barriga, por isso é que eu não me sinto muito à vontade de usar estas calças ainda, por causa da barriga. Mas pronto, olhem, e o que é que se vai passar hoje? Vamos pôr agora a Carolina à mãe do Carlos e vamos tirar tempo para nós, pronto. Estamos a pensar em ir almoçar fora, eu ando numa de um restaurante de sushi, acho que é de sushi, não tenho a certeza, mas acho que é. Ali para os lados de Alvalade, não é Alvalade, acho que é mais Campo Grande, é Campo Grande, Campo Pequeno, não, Campo Grande, é Campo Grande, eu acho que aquilo ainda é Campo Grande, e não sei se vamos aí, se vamos ao nosso restaurante, porque nós temos um restaurante, no dia do nosso aniversário nós tentamos sempre ir lá comer. O que não acontece há algum tempo, véio. A pandemia não fomos, depois da pandemia ainda havia assim um pouco de Covid, ainda havia pandemia, né? Também não fomos. Este ano, supostamente vamos em janeiro, não é? Mas não sei, como não fomos este ano, em janeiro só vamos, estão a entender? Estou-me a baralhar. Enfim,
Não sei, o que é que vamos fazer? Se vamos a esse que fica na costa ou se vamos aqui mais perto? Se calhar vamos mais perto porque o pai estava-me a dizer que se calhar é melhor ficarmos por perto porque o Dom Henrique está assim constipado e a querer fazer febre. Já ontem fez. Isso pode considerar febre praticamente. Tinha 38,1 e pronto. Não vai ele fazer febre, precisa estar perto. Depois ligam-nos lá da escolinha para ir buscar, né? Então, olha, aqui está tudo desarrumado. Oh, meu Deus, vou chamar aqui, está mesmo desarrumada. Pronto, malta, é isso. Vai acontecer hoje. Está um tempo ótimo. Está aquele fresquinho da manhã, sabem? Eu adoro este fresquinho da manhã. Estou aqui por causa da janela, talvez. Bem, enfim. Já volto a contactar. Ainda não vos tinha mostrado, mas estas unhas fiz antes de ontem, acho eu. É esta cor assim. Isto não está a focar. Porquê? Mas pronto. Dá para ver mais ou menos a cor e como é que ficou. Pronto, acho que ficou bem. Bonitinhas. Digam-me aí embaixo nos comentários o que é que acham das nails. Tive que ir trocar de calças porque sujei as outras. Então aproveitei e fiz Sujaram-te. um pão com Tulicrem? tulicrem para o Carlos, porque ele estava a morrer de fome. Deixou-me Eu estava a cá. morrer de fome. A cara dele. Eu até vejo Estes dois foram que fome. Que é a melhor namorada do mundo, que é? Eu estou. Não tenho outra. Ah, olhem, esta foi a mala que eu lhe dei. Vou-vos mostrar. Minha mala do mundo. Ele amou a mala, usa a mala, tipo, ele ama a mala. Não posso agarrar na mala que ele começa logo. Ai, a minha mala. Pronto, é esta aqui, da Tommy. Com este fechinho aqui por fora. Depois tem aqui um compartimento, não sei se dá para ver. Tem também uma parte para pôr canetas e pronto. É fixe, curto. E ele gostou muito pelo facto de ter, ser toda preta, inclusive é os. Como é que isto se chama? Fecho. Os fechos, pronto. Toda preta. É giro, eu gosto. E é assim, maleável, sabem? Olha Pronto, já me está a tirar a mala, vamos ver. Ele amou. Infelizmente. E a mãe minha carteira nova também. Infelizmente. Ofereci-lhe uma mala, uma carteira a combinar com a mala da Tommy também. E este caveirãozito. Não gostou. Dá cá. Não gostou. Então ele fez-me uma ruga no coração. Cada vez que eu me lembro disto. Dá-me um aperto no peito. E foi trocar por isto, pronto. Que é um porta-cartões. Que ele adora porta-cartões. Ele gosta mesmo é deste sistema de carregar aqui. Eu nem sei como é que isto se usa. Isto dispara os cartões, sabem? Pronto, ele curte Uma isto. E agora está todo gostosão com os óculos que eu também lhe dei. Ó, vê ele. Ó, só falta o casaco. Mas ele não diz que não consegue vestir o casaco, ainda está muito calor para isso. Não. Nem se vai tirar o casaco. Pronto, vamos ver onde é que vamos almoçar. Vamos ao McDonald's.
Uma estreia para nós. Para mim não é que eu já andei. Mas o Carlos nunca anda de Uber. Estávamos agora aí para o restaurante e estamos neste momento a voltar para trás. Vamos deixar o carro em casa e vamos chamar um Uber para ir para o restaurante. Ai, que tu queres é beber agora que eu me enterei? Não. Tu queres é beber agora que eu percebi. Bem, vou ver a aguinha. Vamos chamar um Uber. Afinal, não vamos a nenhum daqueles restaurantes que eu vos falei. Vamos ao restaurante vegetariano. O Carlos, quando percebeu que era vegetariano, fez logo uma cara. Mas pronto, vamos a um restaurante vegetariano, que era onde as amigas da minha mãe se juntavam. Olha aqui uma barata. Ai, minha Nossa Senhora. Onde as amigas da minha mãe se juntavam para jantar todos os meses. Todos os meses, pronto, assim. Olha, está a chegar. E pronto, estamos à espera do Uber. Do Uber não, do Bolt. Fabada a comer. Agora está a comer meio que essa. É porque estava a comer. Enchi a comida toda. Já podes acabar. E depois, Umber. A galifona. Olha, vejo um banho. Agora está com vergonha. É sempre o que é vazia, quase. Mas eu comecei. Bem, malta, vocês não vão acreditar no que é que aconteceu. Então, vínhamos no carro, né? Eu quase a dormir. Aliás, eu adormeci por um minuto. Durante um minuto eu estive a dormir na viagem. Viemos para casa, eu atirei-me para cima da cama, literalmente. Aliás, eu atirei a mala aqui para cima do sofá. Fui para a cama e atirei-me. E o Carlos atirou-se ao meu lado e adormecemos. Adormecemos. São 5h35 e vamos agora buscar os meninos à escolinha.
E pronto, e depois vamos buscar a Carolina a casa da mãe dele. Isto é o que os pais fazem quando têm folga dos filhos. Os pais aproveitam para dormir. Estavas a dizer o quê? Okay. Ninguém acredita se chegarmos atrasados. Porque estávamos a dormir. Ai, meu Deus! Meu pão! Olha os meus filhos. Coitadinho daquele pão. Já estamos a ir para casa, almoçámos na mãe do Carlos. Jantámos. Jantámos com o Carlos. O Carlos devorou o jantar. As crias estão lá atrás. Eu acho que o Guilherme está a dormir. E o Henrique também. Estão todos a dormir, menos a Carolina. Pronto, malta. Até ao próximo vlog. Tchau.